O Squad Shield não tá sustentando mesmo. Quara. Ah, você tá botando ponto. Não tá colocando ponto, tá recuperando vida. Por acaso, colocar ponto faz a mesma coisa. Eu não consigo depositar, mano. Carol de todas as idades estão com ódio de mim, mano. O nosso jungle aí voltou. A jungle tem um tempinho já, mano. Quem é o nosso jungle, aliás? Tá indo lá embaixo. É o Zerador aí. Ah, ele tá aqui ajudando. Eu tô indo lá embaixo.